Tarakagrahamastakam Raudram Rauratmakam Ghoram Tam Ketum Pranamamyaham. Namastê. Chegamos ao nosso nono graha, que hoje vamos falar sobre Keto. O nosso amigo que não é Araketo, mas é Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Então, se durante a gravação a mosca que está aí na câmera nesse instante pousar na sua lente, não esquenta, faz parte do contexto do momento. Saindo da história do Rahu, que tu tava puto da vida com o Rahu. Aquele filho da... que disse que ia ser um eterno inimigo de Surya e Chandra. Agora já virou, já chegou e fez um acordinho só porque apareceu Brahma, Vishnu e Shiva na frente dele. Então que tu tava lá chutando o pau da barraca e xingando o mundo, muito puto da vida. O que é uma característica bem interessante de Keto. mas ele falou, eu nunca vou fazer uma... largar a mão, né? Assim, abandonar a minha palavra. Eu vou continuar causando. Não vou ser que nem aquele bobo do Rahu, que na primeira coisa já deu o braço a torcer. E aí, nisso, ele começou a pensar a deliciosa vingança dele, de como ele ia ficar correndo atrás do Surya e, sempre que o Chandra tivesse crescente, ele ia ficar comendo ele nesse período que ele tivesse crescendo. O resto do mês que ele tivesse decrescente, esvaziando, com a Raja Yakshman dele, é o que a gente traduz como tuberculose, aí já não precisa, ele já está na sofrência, não tem problema. E aí ele tá... bem aquela risada de malvado. E aí, nisso chega a esposa dele e a mãe dele, perguntando, nossa, Keto, o que que você tá tão feliz assim, que você tá gargalhando e tal? E aí o Keto fala, que feliz o quê? Que mano é feliz? Eu tô aqui louco de raiva e eu tô rindo do quanto vai ser bom me vingar daqueles bastardos do Surya e do Chandra. Aí a mãe dele vira e fala, mas meu filho, veja bem. Repare bem, eu sei que você está irritado aí, mas olha só, tem alguma razão aí em falar, ah, não me enche o saco. Que mané razão o quê? Aquele Rahu é um frouxo. Eu que vou mostrar a o Surya e o Chandra como é que se atormenta alguém. Essa é uma palavra importante sobre o Keto. Rahu também, mas... atormentar. Eu vou queimar eles pra valer, não vai sobrar nada. Durante o dia eu vou atormentar o sol e durante a noite, quando tiver crescente a lua, até a lua cheia, eu vou comer a lua e não vai sobrar nada e todo mundo vai ver o que é brincar com Keto. Aí a mãe do Keto fala, meu filho, seguinte, se você comer o Surya e o Chandra assim, não vai sobrar nada. As pessoas vão morrer, as plantas vão morrer. E o Keto tá lá, balançando o ombro, e eu com isso. Não tenho o menor problema com isso. Que morra todos. O Keto adora conjugar o verbo com F. Bom, e aí... ela fala, vem, veja bem, mas se você não se importa com isso, mas e eu, a sua esposa,
seu clã e tal. Aí ela fala que. E daí? E daí? Que morre todo mundo. E daí? Aí a mãe dele olha para ele e fala: E você? Como é que você vai ficar vivo sem a luz do sol e sem a nutrição da lua? Ele olha e fala: Bom, bem, mas é que. Bom, então, depois disso, Dano Dave consegue, de alguma forma, entrar em algum tipo de argumentação com Keto, que é bem interessante, que só tem a ver com ele. Não tem a ver com os outros, não tem a ver com o bem do mundo, etc. e tal. Só tem a ver com que ele vai morrer também. E fala: é melhor eu pensar em outra coisa. Então o Keto vira e fala: Bom, então o que eu vou fazer é o seguinte: eu concordo que você tem alguma razão, mas eu vou atormentar o Chandra quando ele estiver crescente. E aí, só na lua, no dia que não tiver a lua cheia, eu vou lá e nhaque nele. Não vai sobrar nadinha de Chandra pra nenhuma das nakshatras e tal. Ele vai ver só. E aí, quando tiver o sol, eu vou ficar correndo atrás dele, botando terror, mas só pra ele ficar estressado. Aí pronto. Eu vou ficar cumprindo minha palavra de atormentar eles pro resto da eternidade. Ah, e essa palavra também vale a pena botar um underline aí, pro resto da eternidade. Um juramento, pro resto da eternidade. Quando você escutar isso, você lembra do Keto. Bom, então a Dano Dave olha e pelo menos fala: Bom, pelo menos assim a criação vai continuar a existir e tal, deixa ele. Mas, antes de você sair, vai lá no Rahu e pede a bênção dele ou qualquer coisa assim, que vai fazer bem para você também. Aí, nessa situação, Surya começou a subir com a carruagem dele, e nesse meio do processo, o charreteiro dele, que a gente já viu lá, aquele que era só da parte de cima, vira e fala: Surya, tem alguma coisa errada. Tá vendo aquela fumaça ali? Não tô gostando nada disso. Não me parece ser um bom sinal. O que é uma questão importante também, do Rahu e do Keto. Que antes da tempestade vem o trovão. E aí, rapidamente, Surya olha para aquela situação e fala: Bom, veja bem, o Rahu não deve ser. Porque nem o Rahu é louco de jogar fora aquele acordo que ele arranjou com o Trimurti, com Brahma, Vishnu e Shiva. Foi um acordo bom para ele. Só pode ser aquele demônio do Keto. E aí ele vira e fala pro Aruna: É, Aruna. Questão é que o Rahu, ele tem um irmão, um parceiro, um comparsa. E ele também é tão poderoso quanto o Rahu. Só que ele é mais vermelho, ele é mais raivoso, ele é mais incontrolável. E ele está aqui agora para cumprir a palavra dele de ser um eterno inimigo meu. Só que nesse processo, ao contrário do que aconteceu com o Rahu, o Keto fica lá fazendo buu, e tal, fica amedrontando o Surya, e o Surya passa toda a trajetória dele no céu, atormentado, estressado com aquela tormento de ser sequestrado. Mas Keto não sequestra Surya. Keto só põe o terror em Surya. E aí tem uma questão interessante que vale a pena refletir. É que muitas vezes as ações do Rahu acontecem mais durante o dia, muitas vezes as ações do Keto acontecem mais durante a noite.
O Rahu, ele tem uma predileção maior a atormentar Surya. O Ketu tem uma predileção maior a atormentar Chandra. Porque Surya representa a alma e Chandra representa a mente. Surya representa a nossa espiritualidade, Chandra representa o nosso mundo encarnado, vamos chamar assim. Surya representa mais, Surya expressa mais os rashis, Chandra expressa mais os bhavas, mas aí já é um jyotishis que seja. O que importa é que nessa situação o Ketu só ficou correndo atrás e amedrontando Surya, amedrontando Surya, amedrontando Surya. E o Surya bastante estressado, porque ele ainda não tinha se recuperado daquela estresse que tinha sido com o Rahu. Ele ainda estava suficientemente traumatizado com o que tinha acontecido. Porém, Surya se mantém com a mente minimamente voltada a Brahma, Vishnu e Shiva, fazendo as preces dele, para durante aquele tormento, isso é bem importante sobre a era do Ketu também, sobre os momentos onde o Ketu está muito presente, manter o foco no divino, em qualquer forma do divino para você passar por aquele sequestro, para você passar por aquele tormento, para você passar por aquele tsunami. Bom, aí a gente vai chegar à parte do Chandra, e a parte do Chandra é a parte central disso que a gente vai conversar nesses dois vídeos do Surya e do Chandra em relação ao Ketu. Vamos ao próximo. Namastê.